Fala galera, beleza? Aqui que eu falo no Fox aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui novamente jogando Crazy Machines, exatamente. Onde hoje eu dei um pulinho nos mundos aí pra mostrar um negócio diferente pra vocês. Estamos aqui na gravidade abaixo de zero, exatamente. Temos máquinas aqui na gravidade abaixo de zero. E cada vez é mais complicado e meio sem lógico o negócio. Mas só pra vocês entenderem, eu vou dar um play aqui. Vocês estão vendo que não acontece nada? Por quê? Não tem gravidade. Aí vai acontecer agora. Pau! É isso que a gente tem. O nosso trigger, nesse caso aqui, é esse cara aqui. E só uma coisa antes de começar o vídeo, galera. Se vocês curtem o Crazy Machines, quer deixar o like aí, os comentários aí embaixo, falando pra trazer mais e tudo mais. É bem interessante o jogo, eu tô me divertindo bastante jogando. E eu curto trazer esse tipo de conteúdo. Então se vocês quiserem, não esquece de deixar uma força aí. Mas vamos lá, o que a gente tem que fazer agora? Já que o trigger é aqui, isso aqui explode, tem a bolinha vai pra cá, mais ou menos. Eu acho que o que a gente vai ter que fazer? Colocar alguma coisa aqui pra ativar esse botão. Aí esse cara vem aqui. Eu acho que ele ativa esse botão. Aí isso aqui é tipo uma catapulta, vai fazer isso aqui. Aí sei lá como isso aqui vai... Ah, talvez com isso aqui. Deixa eu ver. É, pode ser que funcione. Isso aqui bate aqui, pá, bate aqui e plum. Aí talvez esse foguete vai e bate em tudo e a gente ativa o táxi. Então isso aqui deve ser aqui, só tem dois, né? Vamos ver. Pronto, bateu. É! O que eu falei, não tem muita lógica no espaço. Continuando. Próxima gravidade reversa. Aperte o botão. Beleza, tem que apertar o botão. Deixa eu ver uma coisa aqui. Aqui a gravidade tá normal. Show de bola. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Inversor gravitacional. Tem uma setinha. Eu acho que ele inverte a gravidade. Ah! Então beleza. Então o que a gente tem que fazer? Isso aqui é meio lógico. Aqui. Aqui. E aqui. Vai ser um dominó que vai derrubar as coisas até ativar o botão. Isso aqui é o que eu imaginava. Eles caem no meio e não ativam. Então, acho que a gente vai ter que pôr esse cara aqui. A gente pode pôr ou ele aqui. Ou aqui. Acho que é mais fácil pôr aqui em cima. Direto. Aí ativou, pá, já deu uma porrada. Caraca, o bagulho já cai dando porrada já, mano. Deu bom, bonito. Próxima. Gol de gravidade. Clique pra continuar. O que é diferente aqui, mano? Tá. Aqui tá com a gravidade ativada? Tá com a gravidade ativada. Beleza, o carrinho vai cair. A gente vai ter que jogar essa bolinha. Fazer ela cair pra cá, pra ela subir. Altere a gravidade para a bola amarela passar através do grande anel. Primeiro a gente tem que fazer isso aqui cair. Isso aqui tem que cair aqui. Aqui tem um máquina antigravitacional. Tá, então isso aqui... Tem que ligar em algum lugar. Tá, eu acho que... A única tomada que tem é aqui, né? Deixa eu ver se liga. Tá desligado essa tomada. Era pra ligar, né, mano? Sei lá. Tá bom, o carrinho vai bater aqui, eu tenho que bater aqui. Acho que isso é aqui. Provavelmente pra levantar, subir, bate. Eu tenho que derrubar aquilo pra lá. Se eu colocar o negócio aqui, isso aqui vai bater, pá, pá, bate, pum, tum, tum, tum. Isso aqui cai. Eu tenho que jogar isso pra lá. Pra apertar esse botão que... É um controle remoto. Ah, tá. É verde. Ah, tá. Eu acho que isso aqui ativa isso aqui. Tá, então esse aqui é aqui. E esse balão aqui provavelmente pode desativar essa bola aqui que vai cair pra ativar esse cara e jogar pra lá. Aí acontece. Ao mesmo tempo que esse balão sai, derruba aqui e esse cara vai pra lá, esses caras aqui vão fazendo os esquemas pra apertar o botão e depois inverter a gravidade. Olha que beleza. Que bonito. Põe. É! Aí ali em cima deu certo, aqui embaixo deu ruim. Pronto, agora vai. Vem. Bonito, olha lá. Ah, isso mesmo, olha lá. Ele ativa e inverte a gravidade. Bonito. Próximo. Ciência aeroespacial. Tá sem gravidade, pelo jeito que tem a maquininha aqui que a gente usou no último. Deixa eu ver aqui, ó.
É, tá sem gravidade porque isso aqui simplesmente tá voando, tá ligado? Tá. O que a gente tem que fazer? Aqui, ó, ele já explora mais os controlinhos. Então eu tenho 3 controlinhos remotos aqui. Tá. Então a primeira coisa que ele ativa, a bomba ativa aqui. Esse cara vai voar pra baixo. Aí eu tenho que ativar... Esse cara aqui provavelmente vai voar pra lá. Eu acho que esse cara aqui... Se eu colocar aqui, ele vai bater e ativar. Tá. Aí se eu voar, vai bater lá. Esse cara vai voar pra cá. E tem que ativar alguma coisa. Então eu acho que deve ativar por esse... É o único que tá na posição, né? Aqui. Esse cara ativa... Ah, aqui, ó. Detonador. Esse cara vai explodir, eu tenho que ativar o branco. Então eu posso pôr a bolinha aqui, ó. Aí eu baixo a bolinha e ativo o branco. O branco vai ativar... Aqui, o branco. Aí esse cara vem aqui e bate na alavanca. Essa alavanca vai ligar energia. E eu acho que eu posso ligar esse cara aqui assim, ó. Tomadinha, pá. Aí esse cara é azul. Acho que esse cara é azul também. É isso? Aí liga, explode a bomba, pau. Aí esse cara aqui, acho que é aqui pra ativar. Deixa eu ver. Bem. Apertou. Apertou, apertou, apertou. Explodiu, apertou. Ativou. Explodiu. É. Deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Próximo. Vamos lá. Tem controlinho, gravidade, tem tudo aqui. Lance o foguete amarelo para ele espaço pelo portão espacial. Beleza, tem que ativar o amarelo. O amarelo tá aqui. Então tem que ativar ele de alguma coisa daqui. Provavelmente esse cara aqui. Vai voar pau. Então eu tenho que ativar esse cara aqui. Esse cara aqui pra ativar, provavelmente essa bolinha aqui vai pum e vai ativar lá. Pra ativar essa bolinha, a única coisa que eu tenho aqui que tem tomada é esse botão aqui. Vou ligar ele aqui. Tá. Tá com a gravidade ligada, pelo jeito. Tem uma bolinha aqui, ela deve cair, pá. Deixa eu ver. Cai, foi embora. Tá. Então, provavelmente esse cara aqui vem aqui pra não deixar a bolinha ir embora. Ela vai cair, pá, pá. Vai cair aqui, pá. Ativa isso aqui vai bom. Vai ficar balançando? Tá. Aí o que, que ele consegue ativar? O mais perto disso é o pneu aqui. Vai bater aqui, a bolinha... Ah, tá aqui a máquina. Ah, inverte a gravidade. Eu acho que eu ponho esse cara aqui, assim, ó. Aí esse cara vai bater pé, hein? Vai ativar lá. Cai, cai. Ativa. Põe. Derruba. Ativa a gravidade. Caraca, mano! Nossa, inverte a gravidade e a bola vai, mano. Nossa, que viagem, velho. Tá. Vocês viram que ele não conseguiu acertar ali, mas se eu colocar um negócio assim, a chance dele acertar é maior, né? Toin, toin. Vai. Põe. Aí inverte a gravidade, o bagulho encosta. Pof, pof. Foguete, pof. Foi. Bonitinho. Bonitinho. Próximo, próximo, próximo. Jato individual ajericado. Tá com a gravidade ligada? Não, tá desligada. Tá, o negócio tá rodando aqui, pá, vai ativar o que esse laser aqui, mano? O laser apareceu nas telas anteriores, eu pulei um pouco, tá ligado? Mas o laser, ele ativa o canhão. É, vocês já viram isso. Aí o canhão vai explodir, bater aqui, isso aqui vai ativar o botão, isso aqui vai lá. Não vai fazer nada. Ele vai fazer isso aqui rodar pra cá. Eu acho que se eu bater... Esse cara roda pra cá, aí esse cara vai rodar pra cá. Ele vai bater aqui. Aí esse cara vai empurrar pra cá. O que eu tenho que fazer? Isso aqui faz... Ah, isso aqui precisa de tomada. Tá, então precisa ligar aqui. Explode aqui. O pau desativa a gravidade. A bolinha cai. Tem que levar lá até o controle. Então provavelmente isso aqui é aqui. E isso aqui só sobrou aqui. Que faz sentido. Bate aqui e pá, pá. Beleza. Olha lá. Ativa. Põe, explode, vai, roda, bate, explode tudo, desativa a gravidade e vai. Mano, mano, não tem muita lógica isso aqui, velho. Mó nonsense, mano. Aff, próximo. Combustível adicional. Coloque aquele bidão, isso aqui é um bidão, galera, isso aqui é um bidão, no foguete aberto. O foguete tá aberto? O foguete tá fechado.
Tá, mas que seja. Então a gente tem que colocar o bidão aqui nesse bagulho amarelo. Tá, eu tenho que empurrar ele pra cá. Como é que eu vou fazer isso aqui vir pra cá? Caraca, mano. Pensando, o que que temos aqui? Aqui tem um negócio roxo que liga esse... Ah, tem uma bola aqui, a bola vai e tal, mas a gravidade tá ligada. Ah, aqui desativa a gravidade, ou seja, faz ela inverter, ela vai jogar a gravidade pra cima. Não desligar, faz inverter a gravidade. Ah, inverter a gravidade? Será que ele faz o balão ao contrário? É, tem um negocinho aqui, isso aqui vai subir, o balão vai subir, certo? Vai ficar ali paradinho, bonitinho. Tá. Esse cara aqui. Vou ter que ativar esse cara aqui pra ativar o... O que que é o verde? Ah, tá aqui. Esse aqui é o verde. Tá, eu posso pôr esse cara aqui pra ativar aquele cara lá, pum, e inverte a gravidade. Aí, teoricamente, se a teoria do balão for certa, isso aqui vai voltar e vai ativar lá e empurrar, pá, pá, pá. Aí... Tá, preciso primeiro ativar isso aqui, eu acho que... Aqui, ó. Bolinha cai, pá. Derruba esse cara, pá. Ativa esse cara, pá. Ativa esse aqui, o balão, pá. Aí liga esse cara aqui e esse cara vai... Ele vai inverter pra cá, então ele vai embora pra cá. Tá... Tá, vamos ver o que acontece. Vamos ver se dá certo o bagulho do balão, né? Ué, tá com muito cara aqui, tá redondinho, né, mano? É, é isso aí mesmo. Ativou, ligou o ventilador. Tá empurrando a bolinha. Põe. Tchau, bolinha! Tá. Provavelmente isso aqui é aqui. Aqui. Aqui, será? Não precisa, na real. Isso aqui dá, isso aqui vai cair aqui, aqui, pá, pá, pá. Vamos ver. Põe, põe. Eu tô meio ruim hoje, galera. Gripadinho. Vai. Minha voz deve estar estranha, né? Ah, tá indo. Vai cair aqui. Foi. Deu certo. Deu certo, deu certo. Deu certo. Viu como eu tô ruim? Agora a última tela que é da gravidade. Fecha. Deixa eu ver. Da hora isso aqui. Eu só tenho uns controlinhos. Tá. Ativada a gravidade? Tá. Show. Então a gente vai ter que ver, essa bolinha aqui vai pumpar, isso aqui vai cair pra cá, vai ativar o azul primeiro. Aí o azul ela vai continuar e vai cair aqui. Essa aqui vai cair pra cá. Tá, eu acho... Deixa eu ver o que acontece, vamos lá. Provavelmente é isso. Põe. Pá. O azul ativa o azul aqui. Põe. Tá. A gente vai ter que mudar a gravidade de lado. Se esse cara tá aqui, eu mudo pra cá, pra lateral, isso aqui vai vir pra cá. Será que esse cara vem daqui pra cá? E esse cara vai vir pra cá, pra cá, pra cá, pra... Talvez sim. Eu acho que o primeiro é esse cara aqui. Beleza, vamos ver o que acontece. Vai dar uma aceleradinha. Pá, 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 põe. Ah, foi. Foi conforme eu fui, essa bola parou aqui. O que a gente precisa fazer agora? Precisa fazer ela ir pra... Se eu vier mais pra cá... Eu não lembro o que eu tenho. Ela parou aqui. Se eu vier mais pra... Eu tenho um pra cá, não adianta nada. Um pra baixo, que não vai adiantar nada. Tem que ser pra cima. Então ele vai ativar o laranja. O laranja, a gente vai mandar ele pra cima. Beleza. Pra cima, pá, vai vir aqui. Aí vai cair aqui. Vai ter que ativar alguma coisa. Será que é pra baixo? Se eu tiver esse aqui pra baixo, ele vai voltar pra cá. Não, tem que ser pro lado. Então o verdinho é pro lado. E como consequência, o último que sobrou, né, é pra baixo. Faz sentido também, que o verdinho vai vir pra cá, pá, pá, pá. É! A gente vai, hein? A gente vai dar bom, hein? Vai dar bom, hein? Vai dar bom. Vai, pó, pó, pó. Põe. Foi pro lado, vai cair aqui. Caiu. Esse cara vai pra cá, é a vermelha que a gente tem que pôr. Caiu aqui, ligou, boa, foi. Deu certo, aí caiu de volta. Eu gosto de derrubar a cesta. Galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui de Crazy Machines. Como eu já disse, não esquece de deixar os seus comentários aí embaixo. Eu já vi que tem tela bem mais difícil que isso. Se vocês quiserem ver, eu posso levar pra frente. Posso tentar construir uma máquina dessa também, porque tem sistema de criação aqui. E é isso aí, galera. Então não esquece de deixar o like se curtiu. Comenta aí embaixo. Divulga esse vídeo pros amigos e...
compartilha, cara. Compartilhar sempre ajuda. É isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço. Valeu, falou. Fui!